Fala, galera, boa noite, porcaiada. Vamos aí para mais uma terça-feira de live. Falar mais uma vez sobre rolamentos, né? Agora sim, finalizando o assunto rolamentos. E hoje nós vamos ter aí uma oportunidade também para a galera que ainda não se inscreveu no curso Tecnologia e Manutenção de Rolamentos. Então, Tecnologia e Rolamentos com o William. Então, galera, vamos mandar uma boa noite aí. Hoje nós tivemos aí o Josimar Melo. Pole position, Josimar Melo. Boa noite aí, Josimar. Já sapecou um monte de pouquinho. Ele tá igual um chiqueiro, tá igual um chiqueiro ali. Boa noite aí para o Michel Silva, lá de Juruti Pará, direto de Juruti Pará para o mundo. O Michel tá sempre com a gente aí também. Boa noite, Michel. Boa noite para Lucian Dias, bora pra cima, Lucian. Fernando Alves, será que é o Fernandão, hein? Se for o Fernandão, Fernandão, um abraço aí, porque que acontece, né? Um abraço aí, se for o Fernandão. Boa noite aí. O Michel falou, Chiqueiro vai bombar hoje. O César, lá de Belém do Pará. Boa noite pro Rodrigo, de não sei de onde. O Rodrigo Queiroz aí, show de bola. O Rodrigo Luiz, de Carandaí. Conterrâneo nosso aqui, vizinho de Conselheiro Lafaiete, boa noite aí para o Rodrigo, para o Richard Oliveira, Danilo, Júnior Frazão, não falha também, lá de Itapira, São Paulo. Júnior, não falha também aí, tá? Tá sempre agarrado. Danilo Lima de Guaraci, São Paulo, turma de Camaçari, Bahia, boa noite, Anderson. Luceno, vamos para cima, Josimar tá falando aí, show de bola, bora para cima, galera. Osmar Melitz, Vandeir Natividade, boa noite. Paulo Sérgio Reis, Renato Tomé, Robério Mangueira, Roberto França, já sapecaram aí os porquinhos. Porquinho, para quem não conhece, é a turma do Portal da Inspeção, que é comprometida, que não falha, que está aqui conosco todas as noites, todas as terças-feiras, todos os eventos, né? Está sempre junto aí. Uma comunidade já que virou, né? Muito bacana. A turma de Araxá, tinha Azevedo, boa noite para a turma de Araxá, turma de Ipatinga, São Mateus, Espírito Santo, Campos Belos, Goiás, a turma de Capanema, Pará. É isso aí, galera. Turma do Brasil inteiro, de norte a sul, leste a oeste. Eu não sou muito bom de geografia, né? Mas eu já aprendi aqui um monte de lugar. Boa noite à turma de Betim, né? Um abraço aí à turma de Betim, pertinho aí também. Bom, hoje nós iremos continuar, então, um pouco do assunto rolamento. Tivemos aí a CETEC com foco em rolamentos, tivemos evento falando sobre parte de vedações. Um abraço para a galera do Ceará, um abraço aí para a galera lá do Pecém, do Porto Pecém. Um abraço para a turma aí de Salvador, de Arapiraca, Alagoas, a turma de Conselheiro Lafaiete, né, nossos conterrâneos aí, que tiver alguém aí também. Um abraço. Turma da Votorantim, lá de Primavera, Pará. Ó, se puder tirar aí, fazer um laço nos bastidores aí, se puder tirar o bannerzinho do começo às 20h35, que nós já estamos ao vivo para cima. Boa noite para a turma do Paraná de Ponta Grossa. Pessoal, então bora para cima, né? Vamos de conteúdo. Aproveita e já sapeca aí o like, tá? Ah, mas não começou, mas você vai gostar. Então já põe o like aí. Se não gostar, depois você tira ele, mas já põe o like aí para ajudar, beleza? Paga, se não gostar, a gente devolve o like. Fica combinado assim. Turma de Fortaleza, quinta-feira nós estamos aí firme, lá no PC também. E aí, pessoal? Vou pedir que vocês compartilhem também. Tem quem é dos grupos do WhatsApp, né? Que acompanha os WhatsApp do Portal da Inspeção, os vários grupos. Foi enviado lá o link que a live começou. Então, pega esse link, compartilha lá com a galera da manutenção, a galera da faculdade, do curso técnico. Fala, vai começar mais uma aula aqui do Portal da Inspeção. Não vá matar a aula para ficar assistindo live. A live fica salva, você pode assistir depois. Tinha galera aí que eu não estou lembrando o nome da faculdade, aí que nós ficamos até com medo da faculdade reclamar com a gente, porque era a galera aí que estava deixando de assistir a aula para poder assistir live do portal. Aí depois a gente, né, na hora da prova lá, aí toma ferro, depois a culpa é do portal da inspeção. A live fica aí salva, beleza? Pessoal, então vamos parar de falar, né? Vamos para conteúdo, que é o que a turma está esperando. Fiquem até o final. Tem muita gente, nós fizemos uma pesquisa lá no Instagram, tem muita gente que ainda não se inscreveu, perdeu o período de inscrição para o curso Tecnologia de Rolamentos, que começa na semana que vem. Propriamente, mais precisamente no dia 2 de junho, tá? As aulas são ao vivo para essa turma. Então, não, quem perdeu essa oportunidade, hoje nós vamos abrir novamente aí só para, né, aquela galera que porventura não conseguiu, beleza? Então, vou estar compartilhando com vocês aqui o conteúdo. Olha, se eu vou ficar aguardando o seu retorno no áudio aqui, se está ok na hora que eu compartilhar, beleza? Então, bora para cima.
Olá, na hora que você der o ok aí, eu estou acompanhando aqui também, vou ver como é que tá. Bom, deu certinho, igual anzol, né? Tem gente que às vezes fala, e aí, certinho, certinho, igual anzol. Aí o cara fica na dúvida, se está certo ou não tá, né? Porque o anzol só é torto, mas ele é certo. Para ele ser certo, ele tem que ter aquela curvatura, senão não pega o peixe, né? Se ele fosse reto, não daria certo. Beleza? Então, vamos lá, galera. Vamos partir para cima aí. Hoje nós vamos falar um pouco sobre o dimensionamento de rolamento. Poxa, Renato, que bacana, hoje eu vou aprender a dimensionar rolamentos, amanhã eu vou chegar na minha empresa, vou sair dimensionando. Não, calma aí, relaxa, respira. Hoje nós vamos falar os principais conceitos, conceitos importantes no dimensionamento de rolamentos, tá? Lógico, quero aprender mais sobre rolamentos. Como eu disse, no final nós vamos estar abrindo novamente a oportunidade para quem não se inscreveu no curso Tecnologia em Rolamentos, que aí sim, aí você vai aprender com o grande mestre, que é o William. Eu sou apenas um aprendiz aqui que vou passar um pouco do conhecimento sobre rolamentos, mas o William é que vai estar matando isso aí, esse assunto por completo no curso Tecnologia de Rolamentos, tá bom? Então, aqui nós vamos falar sobre a parte de dimensionamento de rolamentos. E antes de falar do dimensionamento de rolamentos, né, vamos entender o que que vai ser falado. Então, hoje nós vamos falar um pouco sobre o conceito de mancal, mancal de deslizamento e mancal de rolamento, para a gente entender o que que é o tal rolamento que a gente tanto fala. Vamos passar brevemente sobre a história do rolamento, né? De onde que veio o rolamento, de onde surgiu o rolamento. Vamos falar sobre algumas normas que são usadas para a fabricação de rolamentos, né? As normas que são seguidas. Passaremos também um pouco na parte de designação de rolamentos, aqueles números, o que que significam aqueles números. Vamos passar também nas principais características importantes que nós temos que observar em rolamentos. Um roteiro simples para inspeção, um roteiro mais básico para inspeção, não, perdão, para seleção de rolamentos. E vamos falar também do uso da ferramenta, uma ferramenta que ajuda aí na parte de seleção, que é uma ferramenta da SKF. Nós vamos entrar nela rapidinho aqui ao vivo para poder ver como que ela funciona, beleza? Então, é isso que nós temos para hoje. Deixa eu ver quanto está de like aqui. Pô, já tem um dislike, hein? Tem um camarada que já sapecou dislike aí. E trem, hein? Negócio nem começou, o cara já sapecou um dislike, mas tem 30 like. Olha aí se você não apertou sem querer isso, não, né? Mas sempre tem uns caras que dão o dislike mesmo, né? Faz parte. Então vamos lá, pessoal. Quando a gente fala de mancais, conceitos de mancais, nós temos mancais de deslizamento e mancais de rolamento. Eu tinha pego um negócio para poder fazer um experimento, mas eu não sei onde que eu coloquei que eu ia fazer, mas depois eu faço. Então, o que é um mancal de deslizamento? Muitas pessoas falam, ah, uma bronzina, né? Uma bocha de bronze. Isso é um mancal de deslizamento. Quais são as principais características de um mancal de deslizamento, né? De uma bucha, igual nós estamos vendo aqui? Geralmente, nós temos, se a gente for pegar um rolamento, um mancal de rolamento e um mancal de deslizamento, uma característica importante na diferença entre os dois é que o mancal de deslizamento ele te dá um contato maior do eixo com o ponto de apoio, que vai ser propriamente o mancal. Quando eu falo mancal, eu falo de um ponto de apoio. Então, aqui, como nós estamos vendo no desenho, se nós montarmos um eixo aqui, a carga que vai ser submetida a esse eixo, falaremos, suponhamos que é uma carga aqui na parte, é a carga radial nesse mancal. O que é carga radial? Vou explicar lá na frente. Mas vamos, pensa só por enquanto que é uma carga aqui, ó, de cima para baixo aqui, tá? A carga de cima para baixo, carga radial. Então, toda essa área, essa região aqui dessa área até a parte final desse mancal, essa área do mancal, estará suportando essa carga a qual ele foi exposta. É o peso do componente, o esforço que ele tem que ser feito, ok? Então, nós temos uma área maior de contato. Se eu tenho uma área maior, logo, eu tenho uma capacidade maior de absorção de carga. Porém, por outro lado, como eu tenho maior área em contato, logicamente eu tenho maior atrito. Então, na partida, você tem lá um equipamento que está parado, você vai iniciar a operação desse equipamento. Então, na partida, tende-se a ter um atrito muito maior no mancal de deslizamento. Quando eu tenho maior atrito, eu tenho maior probabilidade de desgaste, maior calor também é gerado. Este mancal, ele nos dá também maior amortecimento de choques, vibrações e ruídos. É um mancal de simples fabricação, né? Mais fácil, por isso se torna também mais barato, mais silencioso e traz também maior consumo de lubrificantes, visto que você tem também uma área maior a ser lubrificada. Onde são usados mancais de deslizamento? Geralmente equipamentos com médias a baixas rotações e onde você tem cargas muito altas. Então, é um tipo de mancal, tá bom? E aí nós temos o que nós vamos estar falando, mancais de rolamento. O que são mancais de rolamento? É esse que a gente está acostumado, que você tem lá uma configuração geralmente básica de anel externo, anéis internos,
corpos rolantes, que podem ser esferas, podem ser rolos, podem ser agulhas. E temos também as gaiolas, que têm a função de separar esses corpos rolantes, mantê-los separados, né, e de forma que eles também não saiam de dentro do anel interno e anel externo. Quais são as características? Menor coeficiente de atrito, mais ruidoso e mais caros, são padronizados, permitem esforços axiais e radiais. Nesse aqui, ó, ele consegue suportar uma carga muito, muito grande, se a gente for pegar aqui de cima para baixo, que é a carga radial. Depois nós vamos entrar em detalhe nessa carga radial e axial. Porém, se a carga vier na axial neste sentido, se você não tiver um batente, algo que você não consegue, ele não vai conseguir suportar tanto essa carga. Já nos mancais de rolamento, dependendo da configuração a qual foi montada, você tem sim essa capacidade de resistência a cargas, esforços radiais e esforços axiais. Por que ele tem menor coeficiente de atrito? Enquanto no mancal de deslizamento, nós temos todo o eixo, né, apoiado, onde que vai, nos dois elementos que estão em movimento relativo, um em relação ao outro. Nós temos aqui um eixo e a bucha em contato direto. No rolamento, não. Nós temos corpos rolantes que vai ter apenas um ponto de contato, tá bom? Ou, no caso dos rolos, uma linha de contato. Então, é uma diferença básica aí que vai gerar esse maior coeficiente de atrito. Consequentemente, também, maior geração de calor ou menor geração de calor, de acordo com esse coeficiente de atrito dos mancais. Quando a gente fala dos rolamentos, né? De onde que surgiram os rolamentos? Reza a lenda que o Leonardo da Vinci, né, ele fez um experimento que ele percebeu que quando o pessoal carregava, lá na época dos primórdios, né, até falei na outra aula dos egípcios, é interessante que essa aula que eu estou fazendo hoje, pessoal, ela já foi feita, tá? É a aula que tem maior número de visualizações no portal. Por que que nós estamos refazendo? Porque muita gente que vem acompanhando o portal nos últimos meses, eles não tinham conhecimento dessa aula. E nós aproveitamos o assunto rolamentos para poder refazer, porque é algo importante que vai tirar dúvida de algumas pessoas e alguns assuntos. Então, o Leonardo da Vinci percebeu que o pessoal conseguia reduzir o coeficiente de atrito, né? Reduzir o esforço que era necessário para movimentar cargas, utilizando de quê? De madeiras, troncos, entre algumas madeiras. Ele colocava uns troncos redondos, e aí ele percebeu que isso facilitava essa movimentação. Então, ele criou, né, ele desenhou, isso foi um desenho, né, de um projeto, onde ele percebeu que se esses corpos rolantes eles também se juntassem, ele perderia esse componente e não conseguiria manter o giro. Então, ele percebeu que se ele conseguisse separar esses corpos rolantes e envolver eles por um componente interno e um externo, ele conseguiria fazer com que ele girasse e reduzisse, então, esse coeficiente de atrito e facilitasse a movimentação, reduzindo o esforço também. E daí, eles fizeram um projeto, né, foi criado um computador, onde que você tinha, então, um projeto baseado nessa ideia e nesse desenho lá do Da Vinci, desse desenho à esquerda. Então, aqui nós reparamos o quê? Que nós temos aqui alguns componentes em madeira que fazem função das gaiolas, que é separar, então, os corpos rolantes, temos pista interna e pista externa. Daí surgiu esse mecanismo lá no século XVIII, que foi patenteado na Inglaterra em um eixo de carruagem, onde que nós tínhamos aqui um anel de esferas, e aqui dentro dessas bases, né, você tinha aqui algumas seções transversais semicirculares com a função de reter essas esferas nos canais para que elas não se juntassem e você perdesse essa movimentação. Tá bom? Então, isso é um pouco de onde surgiu o tal rolamento que a gente tanto vê. Galera, eu vou voltar aqui no meu negócio só para eu ver quantos likes já tem aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Já temos 68 likes, bom demais, é isso aí. Mas vamos para cima que dá mais. Já tem 91 pessoas aí ao vivo. Bom, continuando aqui, quando a gente fala dos mancais de rolamentos, né? As características que nós falamos lá de questão de esforços. Todas essas características de coeficiente de atrito, da questão de preço, da questão da padronização, não tanto, mas da resistência a esforços radiais e axiais, vai depender da configuração que nós teremos desse rolamento. Nós vamos ver aí, nós vamos pegar também o básico, né, porque às vezes para algumas pessoas isso é básico, para outras que não conhecem bem da parte de rolamentos, é um assunto muito interessante que vai agregar bastante. Então, vai depender o quê? Se eu tenho esferas, se eu tenho rolos. Ah, e como que são esses rolos? Esses rolos são cônicos? São rolos
aqui as esferas, como está o contato dela com o anel interno e anel externo. Tudo isso vai ser importante para nós entendermos essas características em relação ao atrito, em relação ao ruído, em relação aos esforços que são suportados. Show? Um rolamento. Para a fabricação de um rolamento, existe norma específica? Os rolamentos, para serem fabricados, obedecem uma norma? Sim. Tem várias normas. Nós temos a norma DIN, né? Deutsches Institut für Normen. Representa, então, o Instituto Alemão de Normatização. E ele também, você tem a norma DIN 620, que é aplicada para a fabricação de rolamentos. Outras normas, você tem a norma GIS, é uma norma japonesa, né, de padrão. A GIS B1514 é aplicada a rolamentos. Então, essas normas, elas vão trazer para você a padronização para a fabricação de rolamentos. A norma ISO, temos a norma ANSI. Então, são normas que são usadas pelas empresas. Geralmente, você tem as mesmas informações, né, a grande parte das informações que você tem nas outras também, com algumas particularidades dependendo do tipo de rolamento. Às vezes, desenvolveu um novo rolamento, então vai ter uma norma que vai ser específica para ela, mas são as normas que vão ser utilizadas na fabricação dos rolamentos. Norma DIN, norma ISO, norma GIS e norma ANSI. Show? Então, só a título de curiosidade. Detalhes construtivos. Os rolamentos podem ter vários detalhes construtivos, como dentre, por exemplo, gaiolas. Existem vários tipos de gaiola, né? Corpos rolantes, existem também vários tipos de corpos rolantes. E vamos entender um pouquinho desses detalhes construtivos, né, quando são aplicados. Aqui nós temos, por exemplo, um pouco dos detalhes construtivos, os rolamentos de esferas. Ele é composto por um anel externo, um anel interno, os corpos rolantes, que são as esferas, e aqui nós temos a gaiola, que pode ser em material sintético, chapa embutida ou usinado maciço. Rolamentos de rolos cilíndricos também vão obedecer essas mesmas características. E rolamentos cônicos, nós vimos que maciço usinado já não está na opção de material de gaiola, tá bom? Aqui, quando nós pegamos, olhamos rolamentos autocompensadores. Geralmente, você vai ter autocompensadores de rolos. Nesse caso, você tem aqui duas carreiras de rolos, por isso que você tem vários rolos aqui. Temos aqui as gaiolas já com dupla fileira, né, para suportar a dupla carreira de rolos, né? Tem vários tipos de gaiola também. Aqui nós temos rolamentos de agulha, para quem nunca viu, são como se fossem uns rolos, também são os roletes pequenininhos, que vão estar entre o anel interno e externo, né? Batente de esferas, batente autocompensador de rolos, e aqui algumas características dos tipos de gaiolas que você pode encontrar esses rolamentos. Show? Então, alguns detalhes construtivos de alguns, né, que você pode encontrar em rolamentos. Tem muitos rolamentos especiais, são fabricados na pista, ele já vem com uma engrenagem para acionar algum componente. Então, tem N tipos aí de rolamentos também especiais que não são normatizados. Quando a gente fala em rolamentos, uma dúvida muito grande, né, no meio de manutenção, seja o mecânico, seja o técnico, às vezes, né, seja o engenheiro, o supervisor, em relação à designação de rolamentos, aqueles números que nós vemos, que nós vimos, né, quando a gente pega um rolamento. Você pega lá a caixinha do rolamento e tem lá os vários números. Então, o que que significa esses números? Aqui tá simples de entender. Quando você tem lá cinco números, por exemplo, que muitas vezes acontece, algumas é omitido, o segundo número que eu dar largura, o primeiro número vai representar para você o tipo de rolamento. Como assim o tipo? O tipo de rolamento vai nos dizer sobre a forma construtiva desse rolamento. Se é um rolamento rígido de esfera, se é um rolamento autocompensador de rolos, se é um rolamento cônico. Então, nós vamos entender isso aí, saber isso aí pelo número que vai indicar esse primeiro número aqui da série. O segundo número nos indica a largura. Então, quanto maior esse número, o segundo número, teoricamente, é maior a largura do rolamento e também tende a ser o diâmetro externo também maior, tá? E nós temos aqui os dois últimos números, que são simbologia de furo. Esses dois últimos, geralmente, o pessoal eles guardam mais, né? Não, como que eu sei o diâmetro interno de um rolamento? Qual vai ser o diâmetro lá do eixo? Obviamente, desprezando nesse momento as tolerâncias. Vai ser os dois últimos números, né, serão multiplicados por 5. Aí eu vou ter o número do diâmetro interno. Como assim, Renato? Vamos ver isso aqui agora, tá? Já já vou mostrar isso aí, as regras. Aqui são o número 1, o primeiro número, número não, o primeiro número da série, que é a designação de rolamentos. Tipo de rolamento. Quando eu venho aqui, por exemplo, simbologia do tipo de rolamento, primeiro número, eu vou ter aqui várias opções. Suponhamos que esse primeiro número aqui, ó, seja o número
2. Aí, opa, que tipo de rolamento é esse? Eu vou vir aqui no número 2. Pode ser um rolamento autocompensador de rolos, pode ser um rolamento axial ali, tá? Vem o número 6, vai ser um rolamento rígido de esferas, né? E aí, quando eu tenho o rolamento. Aqui não veio 6, veio um rolamento NU, então, opa, outro tipo de rolamento. E geralmente ele vem com outros números após esse primeiro, que vão indicar também o quê? Simbologia de largura, simbologia do diâmetro externo, tá? Então, eu quero saber qual tipo de rolamento que é. Vê o primeiro número, qual começou, consulta a tabelinha, isso vai ser disponibilizado para vocês. E aí você consegue saber qual tipo de rolamento, né, o desenho construtivo dele neste de acordo com a designação do rolamento que você está tratando. Ah, rolamento de motor. Geralmente é rolamento motor, a grande maioria você vai encontrar lá rolamento, sei lá, 6310, 6312, 6213, 60, alguma coisa. São rolamentos o quê? Rígido de uma carreira de esferas, né? Ah, eu tenho lá mancais de transportadores de correia, mancais que usam rolamentos autocompensadores de rolos. Geralmente vai estar aqui, 22 alguma coisa, 23 alguma coisa, vai estar na série do inicial 2, beleza? Então, isso aqui são as características e como nós encontramos esse primeiro número. Aí, os dois últimos números, como eu disse, todo mundo guarda. Pô, pega os dois últimos e multiplica por 5. Muita gente sabe dessa regrinha. E aí, você tem o diâmetro interno do rolamento. Então, essa é a primeira regra. Você vai pegar o final, vamos falar que nós temos aqui um rolamento 6310. Então, o 10 vezes 5, 50. Então, o diâmetro interno desse rolamento é 50 milímetros. 63, 15. Então, 15 vezes 5. 15 vezes 5, 65 é o diâmetro interno. Ah, um 63, sei lá. 63, 18. Aí vai lá, 18, 18, 36, 72, 90, né? 90 milímetros vai ser o diâmetro interno desse rolamento. Porém, essa regra não é geral, ela tem algumas exceções. Quase todas as regras têm exceções, né? Eu vi o pessoal falando que está ruim a imagem. Quem está falando que está ruim a imagem aí, vai no seu vídeo e aí deve ter os três pontinhos, deve ter uma engrenagem aí, vai em resolução do vídeo. Coloca lá maior que tiver. 780, 1080, que aí vai melhorar aí, beleza? É porque a internet pode estar ruim aí, a sua resolução está ruim. Então, quais são essas exceções das regras do número 5? A primeira exceção, primeira regra. Para rolamentos fixos de uma carreira de esferas pequenos e rolamentos miniaturas diâmetros de 1 a 9 milímetros, diâmetro interno, o número da identificação é composto por 3 dígitos, sendo que o número do dígito indica a dimensão do furo em milímetros. Como assim? Se você tem lá um rolamento, por exemplo, rígido de esferas de uma carreira, ele é muito pequenininho, você vai ter um rolamento 602. O 602 significa que o diâmetro interno dele vai ser 2 milímetros. 609, diâmetro interno, 9 milímetros. 608, vai ser 8 milímetros, assim sucessivamente. Então, eu não posso pegar os dois aqui e multiplicar por 10. Não vai ser 2 por 10, 2 por 5, aliás, né? Não posso multiplicar os dois por 5, que aí eu vou ter 10 milímetros, sendo que, na verdade, não é 10, são 2 milímetros de diâmetro. Segunda regra. Para as quatro dimensões abaixo, a regra é fixa. Ou seja, se eu tenho um rolamento 6000, então o 00 vai me dar um diâmetro interno de 10. 6001, 12 milímetros. 02, 15 milímetros. 03, 17 milímetros, tá bom? Então, nesse caso que eu tenho aqui quatro números, né, e esses dois terminam com 01, 02, 03, ele vai ter essa regra fixa. Terceira regra, para furos acima de 20 milímetros, tem-se uma regra geral, na qual basta multiplicar os dois últimos números, dígitos, por 5. Então, aí entra agora essa regra. Se nós multiplicarmos o 0,3 por 5, 0,3 vezes 5 daria 15. Então, na verdade, o 15 seria o 0,2. Então, é padronizado. Agora, se o furo do rolamento é acima de 20 milímetros, você vai utilizar a regra que nós tanto falamos, que é pegar os dois últimos números e multiplicar por 5. Rolamentos com os dois últimos dígitos 0 e 4. 0 e 4. 0,4 vezes 5, 20 milímetros. 0,5, 25 milímetros. Se for 0,6, 30 milímetros. 0,7, 35. 0,8, 40 milímetros. 20, 100 milímetros. Até 96, tá? Então, rolamentos de até 480 milímetros de diâmetro interno, utiliza-se essa regra para poder identificar o furo interno pela descrição. E acima de 480? Acima de 480 milímetros,
você vai ver que o rolamento ele vai ter na sua descrição uma barra acrescentada e após essa barra vai vir um numeral. E esse numeral é uma dimensão nominal, né, do diâmetro interno do rolamento. Então, se eu tenho lá um dimensional barra 1.800, eu sei que é um rolamento com um diâmetro interno de 1.800 milímetros. Bom, se é 500, eu vou ter um rolamento com 500 milímetros de diâmetro interno. Então, são algumas regras. Então, guarde essas regras aí. Multiplicando por 5, que é o geral, abaixo de 20 milímetros não guarda. É de 20 a 480. São rolamentos mais usuais, né, pessoal? Os outros são rolamentos muito pequenos, depende da área que é utilizada, aí, área de saúde, que equipamentos aí, você vai encontrar. E aqui você tem os rolamentos dos gigantes aí, equipamentos de grande porte, em siderurgia, mineração, área de eólica, e aí você já entra nessa outra especificação. Aí vamos entender aqui, nós temos aqui três tipos de rolamentos. Nós temos o rolamento 6007, o 62 07, 6307. Qual que é a diferença entre esses três rolamentos? Nós vimos que ele tem algo igual, os três terminam com 07, tá? Então, 07, nós sabemos que o diâmetro interno dele vai ser 07 vezes 5, 35 milímetros. Mas qual que é a diferença que tem entre esses rolamentos aí? Quem quiser falar, pode mandar no chat aí, manda no chat aí, sapeca aí, qual que é a diferença que há entre esses três rolamentos que estão descritos aí. Eu vou contar até 150. Se ninguém responder, eu já falo. Então vamos lá, vamos ver se alguém manda no chat aí quais as diferenças, né, que nós vamos encontrar entre esses rolamentos aqui. Vamos ver se alguém comenta aí, porque tem um delay, né? Ó, já falaram ali, ó, largura vai ser diferente. Anel externo diferente. Vamos ver se mais alguém fala aí. Diâmetro externo diferente. Vamos ver se mais alguém fala. Um pode ser cônico. O outro falou que medida externa e largura. Marcante rolamentos. Um abraço aí. Railan, Leandro, o José Santos, Júlio Frazão, a turma que está firme aí. Anderson, diâmetro externo. Beleza, então a turma já falou aí, ó, o diâmetro, largura externa, Júlio César. Vamos ver as diferenças. Eu vou colocar aqui, então, a tabela com alguns dados desses rolamentos, tá? Então, primeiro temos aqui o rolamento 6007. Qual que é o diâmetro interno? Aí nós podemos usar a regra do multiplicar por 5, os dois últimos, porque é acima de 20 milímetros e abaixo de 480. Então, 37 vezes 5, 35, todos os três rolamentos têm uma característica semelhante, igual, né? De terem o mesmo diâmetro interno. E o diâmetro externo? O diâmetro externo vai variar, tá? Aqui, ó, o segundo número aqui já vai me indicar sobre diâmetro externo e largura. Quando eu tenho quatro números, geralmente é porque o número de largura foi omitido, tá bom? Então, 0, 2, 3. Quanto maior esse número, maior vai ser diâmetro externo, maior vai ser largura também. Então, aqui nós temos que o 6007, ele possui um diâmetro externo de 62 milímetros. D maiúsculo significa diâmetro externo, D minúsculo diâmetro interno. O 6207, ele já vai para 72 e o 63 já foi para 80 milímetros de diâmetro externo. E a largura também sofreu alteração. Era 14 no primeiro, né? O 62 já foi para 17, o 63 para 21. Então, nós vimos que, apesar de ter diâmetros internos iguais, o rolamento pode ter o quê? Diâmetros externos e larguras diferentes. Então é importante nós entendermos isso. Ah, eu vi aqui o rolamento interno é o mesmo, vai montar no eixo, tá? E o resto? E como que é a largura, o espaçamento? Como que é o diâmetro externo? O mancal vai conseguir fechar? É para aquele mancal? Então nós temos que entender isso também. Aí aqui nós temos uns detalhes, que é a capacidade de carga. Lógico, obviamente, que quanto maior a dimensão do diâmetro externo e a largura, maior vai ser a capacidade de carga que o rolamento vai suportar. Não é verdade? Então, aqui nós temos capacidade de carga em quilograma-força. Temos aqui cargas radiais e axiais. O 6007, ele nos dá aqui em quilograma-força 1.630 radial, 1.050 axial. O 6207 já vai para 2.620. O 6307 já vai para 3.400. Então, nós vimos que apesar do diâmetro interno ser igual, a capacidade de carga é diferente. Esse aqui, por exemplo, ele já dá praticamente mais que o dobro, né? Dá mais que o dobro de capacidade de carga. Então, olha que interessante. Porém, pessoal, essa analogia eu gosto muito de fazer
quando a gente fala de carga e rotação. Geralmente, para quem gosta aí de curtir, eu vou até mudar hoje. Apesar que, assim, né, o exemplo que eu ia falar aqui, ou na região nossa, não dá muito certo, não. Eu ia falar de carro pequeno e caminhão. O caminhão vai aguentar muita carga, mas não vai andar bem. Mas eu vou te falar que os caminhões na BR nossa aqui estão andando igual carro pequeno, viu? Se você der mole, eles passam por cima. Então, eu vou usar lá do UFC, né? Quem gosta de luta aí. O UFC, se você for assistir o boxe, né? Se você for assistir uma luta de um peso pesado, karatê, você vai ver que, às vezes, tem aquela luta mais travada, né? Mais pessoal, mais pesado, a carga bruta, né? Um soco onde pega no nasce cabelo mais, mas é mais lento. Então, capacidade de carga alta, mas uma luta mais lenta. Quando você tem lá o peso palha, né? A turma bate, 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 nada acontece, mas tá ali, tá, não tem tanta carga, mas em compensação tem muita velocidade. Aqui não vai ser tão diferente. Aqui nós vamos ver o quê? Que quanto maior a carga o rolamento suporta, menor vai ser o limite de rotação dele, em RPM. O que é RPM? Rotações por minuto. Quantos giros o rolamento vai dar em torno do seu próprio eixo em 1 minuto, em 60 segundos, né? Rotações por minuto, RPM. Então, quanto maior for essa capacidade de carga que ele suportar, menor vai ser esse limite de rotação. Nós vamos falar depois desse limite de rotação. Esse limite de rotação é principalmente pela energia térmica que é gerada na rotação, na movimentação do rolamento. Se nós pegarmos, por exemplo, o nosso dedo e ficar passando aqui no o dedo, ficar passando na palma da mão, vai esquentar. Se você começar a passar mais rápido, vai esquentar mais. Então, de acordo com quanto maior a dimensão do rolamento, maior vai ser a geração de calor também, porque maior é o atrito. Então, consequentemente, isso reduz a capacidade de aplicação de rotação. Tá bom? Então, só a título de curiosidade. Então, por convenção, a maioria das séries dimensionais do rolamento, o símbolo da largura é omitido, como nos rolamentos acima. O código completo para o rolamento 6007 seria 61007. Né? 007 é da série lá, né? Série não, antigamente não era série que chamava, né? Nem lembro como é que era lá. Beleza. Vamos continuar. Aí, aqui, ó, nós vimos que tem, apesar do rolamento ter a mesmo diâmetro interno, ele tem diferenças em parte externa, de diâmetro e largura, consequentemente, diferenças de limite de rotação e de carga. Aqui, olha que interessante, pessoal, nós já temos rolamentos com o mesmo diâmetro do furo, simbologia do furo, tá? Perdão. Se a simbologia do furo todos é 10, logo todos vão ter diâmetro interno de 50. Porém, se eles têm o mesmo diâmetro interno, alguns têm o mesmo interno e o mesmo externo e a mesma largura. Não é o mesmo rolamento? Tem mesmo diâmetro interno, mesmo diâmetro externo e mesma largura, esses três de cima. Não é o mesmo rolamento. As séries dimensionais são diferentes, pessoal. Então, o que que quer dizer isso aqui? Eu posso ter rolamento que tem o mesmo diâmetro interno, mesmo externo, mesma largura, mas um é série 22, vai ser um rolamento autocompensador de rolos, eu tenho um série 62, vai ser um rígido de esferas, eu tenho um série... Ou seja, a aplicação vai ser diferente, tá bom? Da mesma forma que embaixo aqui, nós temos rolamentos ainda com diâmetro interno de 50 milímetros, porém aumentou o externo, né? Aqui agora todos com 110, alguns com mesma largura, 27, porém, também séries dimensionais diferentes. E aqui também eu tenho o mesmo diâmetro interno, mesmo diâmetro externo, mesma largura e, novamente, com série dimensional diferente. Ou seja, nós não podemos, né? O que que esses dois slides estão aqui para mostrar? Nós não podemos nos basear somente no dimensional do rolamento. Nós temos que também entender qual é a configuração interna, a qual série dimensional de rolamento pertence, para nós entendermos qual é o tipo de aplicação que nós podemos colocar esse rolamento. Show? Então, beleza. Vamos para a próxima informação aqui. Deixa eu ver quantos likes tem aqui, que está com 68. Já está com 91. A turma é boa demais. É boa demais, manutenção. Show. Então, vamos para mais informação aqui, ó. Note que somente os tipos de rolamento são diferentes, sendo que todo dimensional, largura, diâmetro externo e interno, são iguais, como eu disse aí. E aí vai variar o tipo de aplicação que você pode colocar esses mancais, esses rolamentos. Observações. Algumas observações importantes. Existem algumas séries, alguns tipos de rolamento que possuem as suas particularidades.
nós vamos só comentar e passar por eles rapidamente, porque às vezes não seguem um padrão como nós falamos, né? Abaixo sobre tipo de rolamento, sobre diâmetros, essas coisas aí. Um deles é o rolamento, os rolamentos da série Y, né? Eles diferem de alguma maneira das descritas no sistema de designação e são abordados na seção do produto em questão. Então, se você quer um rolamento Y, você vai ter que ir lá no catálogo do fabricante para você pegar as informações dimensional. São rolamentos que geralmente eles têm um diâmetro externo abaulado que consegue conferir a eles uma certa tolerância a desalinhamentos. Temos também os rolamentos de agulha, né, as designações para os rolamentos de rolos de agulhas. Não seguem completamente o sistema base de designação, são abordados também na seção do produto em questão. Rolamentos de rolos cônicos, as designações para os rolamentos cônicos, métricos, seguem o sistema básico de designação ou o sistema estabelecido pela ISO em 1977, coberto também pela ISO 355. Os rolamentos de rolos cônicos em polegadas são identificados de acordo com o padrão ANSI, tá bom? Então, o sistema de designação para rolamentos cônicos é explicado também na seção do produto. Então, rolamentos cônicos você pode ter ele tanto no sistema métrico quanto polegadas. Aí você vai ter que verificar aí no catálogo. Rolamentos personalizados, como nós falamos, né, que são desenvolvidos para requisitos específicos, e aí você não tem uma série específica, às vezes você tem somente o desenho, não tem todas as informações que vai do fabricante. Características importantes, pessoal. Algumas características importantes que nós temos que entender quando nós vamos fazer uma designação ou entender a aplicação de um rolamento. A primeira delas é a direção da carga. Como assim a direção da carga? É igual você quer pegar um peso. Às vezes você fala assim: não, eu vou lá buscar as compras, né? Aí fala assim: eu vou pegar a sacolada, vou pôr aqui no braço e vou sair carregando as sacolas. Ok, você vai conseguir levar uma certa quantidade ali de sacolas, né? Um peso específico. Agora, se você fala assim: não, eu não vou carregar sacolas assim, eu vou carregar elas assim, talvez já muda a sua capacidade de quanto tempo você vai segurar as sacolas aqui. Ah, eu vou segurar, levar tudo no dedo. Pô, já mudou. Então, assim, a direção da carga, como tudo isso vai fazer a diferença. Tanto que, se você for puxar uma corda, você vai puxar alguém, você tem uma força para puxar. Se for para empurrar, você tem outra. Então, essa direção, ela altera também a capacidade do rolamento. Quando nós falamos de direção de carga, é uma dúvida de muita gente, que são as cargas radiais e axiais. As pessoas às vezes acham que carga radial é sempre a carga na vertical e carga axial é a carga na horizontal, mas não é isso, tá? Se alguém acha isso, hoje vai desachar, porque não é isso. O que são cargas radiais? Cargas que estão no sentido do raio do eixo, vindo para o centro do eixo, como se fosse cortar o eixo, né? Aqui perpendiculares ao eixo, à linha do eixo, tá? Então, essas cargas perpendiculares à linha do eixo são cargas que nós chamamos de cargas radiais. As cargas que vêm no mesmo sentido do eixo, né, que vêm aqui paralelas, né, se a gente for traçar uma linha aqui paralelas ao eixo, nós chamamos de cargas axiais. Vou pegar minha caneta. Então tá aqui, ó. Carga radial, né, sentido aqui perpendicular ao eixo e carga axial no mesmo sentido do eixo. Aí eu vou virar o meu eixo, ok? Eu vou ter que virar o eixo. Virei o eixo. Onde está a carga radial? É aqui ainda? Não. A carga radial está perpendicular ao sentido do eixo. Logo, ela está agora no sentido horizontal aqui, ó. Então, aqui agora é a carga radial. E no sentido do eixo, no caso na vertical, está a carga axial. Virei o eixo para cá. Carga radial aqui perpendicular ao eixo. E carga axial no sentido do eixo. Tá bom? Então, guardem isso aí. E aí, nós temos aqui, por exemplo, um rolamento. Esses rolamentos são rolamentos, nós chamamos rolamentos de cargas radiais. Por quê? Porque ele suporta carga radial. Eu posso colocar carga aqui, que eu tenho contato entre os elementos rolantes e o anel externo e interno. Se eu colocar carga axial muito alta aqui, por exemplo, nesse aqui ele ainda tem um contato aqui, tá vendo? Esse contato me gera uma certa resistência. Mas aqui, por exemplo, o de esferas, ele pode vir a não suportar e vir a danificar. Tá? Então, ele não é um rolamento para carga axial. Este rolamento aqui, no caso, é um rolamento para carga axial. Se nós desenharmos o eixo aqui, ó, suponho que tem um eixo desenhado aqui, ele vai fazer um retângulo aqui, ó, tá?
Então, tem um eixo aqui e o sentido da carga é no mesmo sentido do eixo. Então, é uma carga axial. Este rolamento, nós temos o contato entre ele com as pistas. Então, ele vai suportar a carga axial, tá bom? E aí, nós temos também enrolamentos que vão suportar cargas combinadas. Então, que nós temos um rolamento, né? O desenho de cargas, rolamentos para cargas radiais, rolamentos para cargas axiais e cargas combinadas, no caso de rolamentos cônicos, onde nós temos aqui a carga axial, no mesmo sentido do eixo, e a carga radial, que é sentido perpendicular ao eixo, tá bom? Então, isso é importante. Ah, vou ver qual rolamento que eu posso usar. Então, primeira coisa, qual que é o sentido da carga, né? Aí eu vou definir se eu vou usar um rolamento radial, um axial, um combinado, né? Eu tenho que saber de onde estão vindo as cargas aí. Quais solicitações mecânicas ele vai estar sofrendo. Outra coisa importante de desalinhamento. Esse rolamento ele vai sofrer algum desalinhamento? É um equipamento que trabalha com vibração? É um equipamento que trabalha com algum movimento entre os pontos de fixação. Então isso é importante, porque se eu coloco um rolamento rígido para essa aplicação, ele vai fazer igual o meu cruzeirão cabuloso lá, não aguentou, né? E caiu, então ele vai quebrar. Igual o cruzeiro vai quebrar também, né? Tá complicado. Então o cruzeiro quase quebrando. Então voltando aqui, não, o que importa, né? Que é o rolamento. Então se você tem lá desalinhamentos, você tem que considerar isso também na especificação. E aí você vai usar geralmente os rolamentos aí autocompensadores, né? Ah, ou de rolos ou de esferas, depende. Aí vem inúmeros cálculos, né? Aí, galera, aqui nós não vamos estar falando dos cálculos, tal, tá, de dimensionamento, que é a coisa toda. Carga mínima. Isso para quem é aluno do curso de Tecnologia em Rolamentos, que vai começar semana que vem, essa galera sim vai entrar na parte dos cálculos. Todas as aulas praticamente tem cálculos, tem o dever de casa lá para você aprender a dimensionar, fazer. Então é muito legal, tá? Então lá vai ser aprofundado esse assunto. Então alguém que já é aluno aí pode comprovar isso, beleza? Que já foi, né? Porque quem é agora vai começar na próxima turma, desculpa aí. Outra característica importante é velocidade. Um rolamento em funcionamento, ele pode atingir uma velocidade térmica máxima admissível, que depende da velocidade térmica de referência. A norma ISO 15312 indica o método para determinação dos valores dessa velocidade. A norma ISO 15312 define a velocidade limite de um rolamento como aquela nas quais os elementos que compõem já não resistem mecanicamente, tá? Então, quando nós falamos aqui da velocidade, o que é a velocidade? É a velocidade máxima, o limite de rotação a qual o rolamento vai estar exposto. E aí, aqui nós temos alguns rolamentos, né? Aqui nós temos aqui alguns dimensionais, né? Com diâmetro interno de 40, com diâmetro externo de 45, diâmetro externo de 80, 90, largura, né? O D minúsculo, quando a gente fala em rolamentos, ele significa o diâmetro interno. O D maiúsculo, o diâmetro externo. E o B, a largura do rolamento, tá bom? Então, aqui nós temos a capacidade de carga. Aqui é interessante. Eu falei que claro, tinha CRCA. Carga axial e carga radial. O que que significa esse CRCOR? Quem já é aluno aí do INEA já sabe muito bem o que que significa. Por acaso, quem nunca viu falar nisso, já viu em algum catálogo e não sabia o que era, são os limites de carga dinâmica e de carga estática que nós temos para o rolamento, nesse caso aqui em Newton, tá bom? Então, quando nós falamos do CR, nós falamos da carga dinâmica e do COR da carga estática. O que que nós queremos dizer aqui? Quando o cara vai lá, o engenheiro, né, o projetista, você vai dimensionar um rolamento, ele tem que saber a carga que esse rolamento vai estar exposta. E ele pega essa carga que ele vai estar exposta, ele tem que ver qual tipo de rolamento que consegue resistir àquela carga. Então, se eu pego esse primeiro rolamento aqui, que está falando de 103 mil newtons, e eu falo assim, olha, a minha aplicação, ela vai exigir 103 mil newtons. Eu posso usar esse rolamento? O que que acontece se eu usar esse rolamento aqui? Se eu usar esse rolamento e eu for considerar a carga dinâmica, ele vai ser um rolamento que vai durar, no máximo, 1 milhão de revoluções. Então, você pega 1 milhão de revoluções. Seu rolamento trabalha com 1.800 RPM, você pega lá 1 milhão, divide por 1.800, ele talvez não roda nem um dia, né? Tem que fazer a conta. Então, esse valor aqui, ele tem que estar entre 7, geralmente, quando vai fazer um cálculo, 7 e 15%. Vai fazer o cálculo, vou considerar aqui. Como que eu sei se eu considero carga dinâmica ou carga estática? Eu já vou avisar.
Mas aí eu considero, se eu for considerar a carga dinâmica, o rolamento que eu estou usando, a carga que está exposta a ele, né, geralmente calcula-se entre 7 e 15% desse valor aqui total, para você garantir uma vida útil aí do rolamento. Porque quando você usa no limite de capacidade de carga, você corre o risco de chegar dos seus elementos, né, dos corpos, eles começarem a ter o que nós chamamos de deformação plástica. O que é uma deformação plástica? Essa caneta minha aqui, eu não vou fazer uma simulação de deformação elástica com ela, não, que eu acho que não vai conseguir. Mas eu não estou com nenhum corpo que dá para fazer. Aqui dá. Se eu pegar, por exemplo, a caneta aqui, deixa eu ver como que ela tá, que ela vai ficar na câmera aqui. Se eu pegar a caneta, eu pego ela, essa partezinha que nós usamos para poder colocar na camisa. Eu exerço uma força com ela no sentido de abrir. Eu solto essa, elimino essa força, cessa-se essa força que está sendo aplicada. O que que acontece com essa parte? Ela volta à sua condição normal. Por quê? Porque esse plástico, ele está dentro ainda da força que eu fiz nesse plástico, está dentro ainda da capacidade de regime elástico dele. O que que é o regime elástico? Você exerce uma força, ele se deforma, cessa-se a força, ele volta à sua formação, a sua condição inicial. Se eu continuar fazendo aqui força, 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 pode ser que ele não consiga voltar totalmente, que ele pare aqui no meio do caminho. Significa que eu ultrapassei o regime elástico, eu cheguei no regime plástico. Aí eu tenho uma deformação no meu componente. Se eu continuar exercendo força, aumentando a força, eu tenho no caso, a fratura, tá? Importante, se a gente for pegar a teoria, né? Eu acho que é Raymond Bayer, o autor, que ele descreve o desgaste como também uma deformação plástica. Então, se eu tenho uma deformação plástica no meu rolamento, eu tenho um desgaste já. Desgaste, então, não é somente arrancamento de material. O desgaste também, ele é uma deformação plástica que pode ocorrer. Show? Aí, como que eu sei se lá no cálculo, se vai ser considerado a capacidade de carga dinâmica ou estática. Quando você vai pegar o rolamento, se esse rolamento ele possui uma rotação, né, um RPM lá abaixo de 10, ou seja, ele dá menos de 10 voltas em torno do seu próprio eixo em 1 minuto, você considera que esse rolamento vai estar exposto à carga estática. Se ele possui uma rotação maior que 10 RPM, no cálculo, geralmente utiliza então a carga dinâmica. E quando a gente fala dessa deformação plástica, é possível calcular essa deformação plástica, tá? E que eu aprendi com o William, tá? Obrigado, William, aí. Quem for aluno do William vai aprender muito mais aí. Essa deformação plástica, para quem quiser aprender a calcular ela, como eu disse, você utiliza aqui a carga próximo do limite, é só você pegar 1 dividido por 10 mil e multiplicar pelo diâmetro do corpo volante, da esfera, no caso, tá? Então, 1 sobre 10 mil vezes o diâmetro da esfera, você encontra qual vai ser a provável deformação que vai acontecer aí nesse rolamento, beleza? Quando a gente fala dessas características, né, de aptidão de carga radial, axial de um rolamento, da velocidade limite de rotação, que nós chamamos também de velocidade limite térmica. Por que térmica? Porque quanto mais rápido a gente corre, se você for andar, o seu corpo gera uma quantidade de calor, né? Ele transforma sua energia em calor. Se você corre, você dá um trotezinho, gera um pouco mais de calor. Se você corre muito, seu corpo aquece muito rápido, começa a suar. Com o componente mecânico, mesma coisa. Com o componente mecânico, quanto maior a rotação, maior vai ser a geração de calor. Então, aqui nós temos, por exemplo, rolamentos de esferas de contato radial. Aptidão de cargas radiais, médio, tá? Para cargas radiais e baixo, né? Médio para baixo, cargas axiais. Limite para rotação, bom. Então já é um limite mais alto para rotação e baixo para desalinhamento. Então, ou seja, é um rolamento que não suporta tanta carga, mas eu sei que ele tem uma velocidade limite de rotação bem mais alta. Show? Então, aqui a gente já começa a entender o porquê das especificações. Onde que é muito usado equipamentos de alta rotação, tá? Maré de alta rotação, rolamento de esferas. Aí eu já tenho um rolamento de esferas, porém com duas fileiras, né? Aqui em vez de uma eu tenho duas. O que que isso me traz? Maior resistência à carga radial e também maior resistência à carga axial. Lógico, né? Eu tenho aqui agora maior área de contato, maior atrito, isso vai gerar mais calor. Então diminui quem?
diminui em relação ao primeiro a velocidade limite de rotação desse rolamento. Em compensação, tem baixíssimo admissão em relação ao desalinhamento. Aí você pega, por exemplo, aqui, vamos pegar lá embaixo, o autocompensador de esferas. Falamos aqui, ó, a diferença. Esse tem duas carreiras de esferas, esse tem duas carreiras de esferas. Qual que é a diferença entre eles? Em relação à aptidão de cargas, carga radial, tá? Ele vai estar menor, tá quase igual que é o primeiro. Carga axial, nem tanto, mas ele vai ganhar em quê? Em desalinhamento. Então, se eu tenho desalinhamento, ele vai ganhar de lavada dos outros, tá bom? Então, aqui, você vai já entendendo as características dos rolamentos e o porquê das aplicações. Deixa eu ver só como é que tá os likes aqui, peraí. Deixa eu ver se a galera tá gostando da aula, né? Se chega aqui, tá tudo dislike, fala, deixa eu falar só do Cruzeiro aqui, então, que aí vai dar like. É isso aí. Então, beleza, algumas características importantes, né, que nós falamos aí da parte de rolamentos. Aqui tem um roteiro básico para seleção, pessoal. Eu vou selecionar um rolamento, estou querendo entender mais sobre rolamento. Lógico, como eu disse, aqui não é uma aula completa de seleção de rolamentos, isso aqui é um básico para a gente começar a entender o porquê de nós termos um rolamento cônico aplicado em tal situação. Por que que aquele rolamento ali ele tem que ser autocompensador? Por que que ali, talvez, onde que o pessoal está usando rolos, talvez não pode usar esferas, ou pode? O que que eu ganho com isso, ou posso perder? É para a gente começar a ter esse sentido, esse feeling maior, tá bom? Roteiro. Informações importantes antes de começar. Nós temos que entender qual é o desempenho, as condições requeridas do rolamento, as condições de operação 1/2, e a dimensão de espaço disponível para o rolamento. Então, eu tenho que entender o que que eles vão requerer do meu rolamento. Né? O meio operacional que ele está exposto, como que essas condições operacionais, é calor, é muita vibração, é desalinhamento, qual que é o espaço útil que tem para montar esse rolamento? É um local aberto? Não, é um equipamento para dentista, onde você não tem espaço ali, porque não, então já muda o tipo de rolamento. Então, nós temos que entender primeiro onde que ele vai estar, onde que esse rolamento vai ser aplicado. E aí, nesse roteiro, como eu disse, primeira coisa, verificar o espaço admissível para o rolamento. Verificar neste item quais os rolamentos disponíveis que vão se enquadrar nas dimensões requeridas pelo rolamento. Ah, poxa, eu tenho um mancal aqui, eu não vou substituir o mancal, nós temos 100 milímetros de diâmetro externo aqui para poder encaixar, de 100 milímetros de diâmetro do furo para encaixar no diâmetro externo do rolamento. Então, eu sei que eu vou ter um rolamento aí da série 0,5 no final, né? 0,5 não, 20, perdão, 20 vezes 5 vai dar 100 milímetros. Então, daí você já começa a entender o que que você vai precisar. Intensidade de direção de carga. Devemos selecionar o rolamento e verificar a direção da carga. Se essa carga é axial, se ela é radial e qual que é a intensidade, qual que é o valor dessa carga. E comparar os tipos de rolamentos que podem definir na tabela abaixo. Por exemplo, eu tenho aqui um rolamento de, que são só alguns exemplos, tá? Uma carreira de esferas, capacidade de carga radial baixa, né? Axial também. Contato angular já aumenta a capacidade de carga radial e aumenta muito a axial, porque ele tem um contato a mais ali, uma área maior de contato que vai permitir essa maior resistência à carga axial. Rolos cônicos para carga axial é excelente, né? E também muito bom para carga radial. Então, se eu tenho cargas mistas, o rolamento cônico ele é muito bem-vindo na aplicação. Terceiro, velocidade de rotação e limite, né? Então, é aquela que nós falamos lá, o limite de rotação. E aí que, por exemplo, nós temos algumas tabelas em relação também à questão de geração de calor. Olha que interessante, nós temos aqui lubrificação a banho de óleo com lubrificação especial. Vou voltar aqui, tem um detalhe que eu não falei, eu acho que nessa tabela. Reparem que eu tenho uma rotação maior, limite de rotação maior, para o rolamento lubrificado a óleo do que lubrificado a graxa. Por que disso? Porque o óleo lubrificante ele possui uma capacidade muito maior de troca de calor do que a graxa. A graxa, como nós já falamos várias vezes no canal, ela é composta por grande parte, né, quase até 90% da sua composição de espessante e o restante o óleo lubrificante. Se eu tenho muito espessante, significa que a minha capacidade de troca de calor ela é reduzida. Seria o seguinte,
eu correr de camiseta e eu correr de blusa. A graxa é como se eu corresse de blusa, né? Eu vou aquecer mais. O óleo é o correr de camiseta, ele vai ter uma capacidade de troca de calor com o corpo maior em relação ao ambiente. Então, é importante verificar isso também, se você vai trabalhar a óleo ou a graxa. Se você vai trabalhar com lubrificante óleo, você vai possuir, então, um range maior de rotação. Voltando aqui, paramos no velocidade. Então, novamente, aqui os tipos de rolamento, nós vimos que o rolamento fixo de uma carreira de esferas, ele possui uma velocidade maior de trabalho, tanto, né, a óleo quanto a graxa, contato angular. E aí, quanto maior tendência do rolamento, quanto maior as áreas de contato entre os elementos rolantes e as pistas externas e internas, nós vamos ter a redução dessa capacidade do limite de rotação, principalmente pela capacidade térmica, né? Pela perda de energia e o calor que é gerado. Desalinhamento dos anéis interno e externo. Então, vamos verificar em quarta posição qual vai ser o desalinhamento. Se o desalinhamento entre o anel interno e externo ocorre em casos como flexão do eixo, em função de carga, ou se é imprecisão do eixo, o alojamento, ou deficiência de instalação. Ideal é que não haja, né, pessoal? Ideal é que você não tenha esse desalinhamento, mas se tiver, você tem que estar utilizando um rolamento, preferência autocompensador aí. A fixação, se ela é na direção axial, né, ou radial, e a disposição. Em uma disposição de rolamentos, uma das peças é determinada como lado fixo e é usada para fixar o eixo posicionado axialmente ao rolamento. Neste lado fixo, deve ser selecionado o tipo de rolamento que suporta a carga radial, juntamente com a carga axial. No outro posição, o rolamento é denominado livre, suportando somente a carga radial, e deve permitir o deslocamento do eixo devido à dilatação ou contração pela variação de temperatura. A não observância dessa norma pode acarretar em uma carga axial anormal no rolamento, podendo causar a falha prematura. Quem é aluno do curso de Tecnologia de Rolamentos aprende isso aqui em uma das aulas do William. Que é o quê? Você dimensionar a folga correta, qual que é o ajuste correto que tem que ter entre a caixa mancal, o anel externo, entre interno do rolamento com o eixo. Por quê? Para suportar exatamente essa dilatação que você vai ter no aço de acordo com a variação de temperatura. Então, isso é muito importante também. Outra coisa importante na seleção. Qual que é a dificuldade de instalação e remoção? Geralmente a galera de projeto esquece que vai ter os sofredores da manutenção que vão ter que ir lá trocar aquele rolamento onde não tem nem onde acessar. Onde você tem que desmontar quase uma planta inteira para conseguir tirar um rolamento, né? Então isso é importante que você considere. Na CETEC, o William até falou muito, né, sobre rolamentos bipartidos, ele deu os cases, mostrou as trocas. Então é sim também uma ótima opção a ser verificada. Então, rolamentos de rolos cilíndricos que têm os anéis internos ou externos separáveis, de agulha ou rolamentos cônicos, apresentam maior facilidade de instalação e remoção, facilitando a manutenção dos equipamentos que requerem uma inspeção periódica. Rolamentos com furo cônicos também são fáceis de instalar, pois podem ser instalados com a utilização de buchas, né? Realmente, então, essa é uma facilidade dos rolamentos com furo cônico aí, que a gente pode usar as buchas, né? Isso facilita demais montagem e desmontagem. Outra coisa importante, pessoal, que é analisada é a parte de ruídos. Existem algumas aplicações, às vezes a gente trabalha em ambiente muito agressivo, ambiente muito robusto, e a gente acha que todos os locais, todas as aplicações, é aquela barulhada, é aquela vibração, sendo que na verdade não é. Quando você pega aí o campo de área alimentícia, quando você pega rolamentos que são aplicados, por exemplo, a parte de hospitais, você tem ali um local onde o menor ruído possível é o desejado, né? O desejável é que não tenha ruído. Então, isso também vai influenciar na escolha do rolamento. Você vai procurar rolamentos que tenham o menor atrito possível, menor coeficiente de atrito. Ou que tenha, às vezes, não necessariamente menor coeficiente de atrito, mas que vai ter uma geração de ruído menor, igual, por exemplo, às vezes a bucha, dependendo da bucha, né, que é um local de deslizamento, pode ser o ideal. Isso é um item a ser verificado também. Disponibilidade de custo. Você vai escolher um rolamento. Você não vai escolher um rolamento que você não acha ele facilmente, né? Ah, vou colocar aqui tudo esse tipo de rolamento aqui, vai ser sem rolamento.
mas se eu precisar de um, não acho fácil, vou precisar de 6 meses para fabricar. Então, é um item importante a se verificar também. Disponibilidade e custo, né? O custo também, às vezes você fala, ah, vou pegar um rolamento mais barato. Cara, vale a pena? Eu vou colocar um rolamento com a dimensão menor, porque vai ser mais barato, mas e a capacidade de carga dele? Vai suportar? Então, é importante analisar o custo, né? Tanto para os dois lados, tanto para o lado positivo de redução de custo, quanto para o outro lado, que vai ser também uma redução de custo que por perdas prematuras. Aí vamos lá, pessoal, vamos dar um exemplo aqui. A gente precisa selecionar um rolamento que nós temos algumas informações desse rolamento, tá bom? Então vamos lá, nós precisamos de um rolamento, por exemplo, para um motor elétrico, que nós vamos ter as seguintes características de aplicação desse rolamento. Diâmetro externo o diâmetro do eixo, ele vai variar. Então, por que pode variar? Para a gente poder trabalhar de uma forma mais tranquila aqui. Um diâmetro do eixo entre 50 e 70 milímetros. O diâmetro do alojamento do mancal, eu estou mexendo aqui porque eu estava mexendo com o Super Bonder mais cedo e eu acho que eu deixei, o negócio estava aqui e aí colou um pouco em mim aqui. É um saco tirar Super Bonder. Aí, diâmetro do alojamento entre 80 e 130 milímetros. A força radial a qual vai estar exposta vai ser uma força aí, 1.000 kg, força axial 200 kg, então assim, né, pouco. E temperatura de trabalho em torno de 80 graus centígrados. Local com pequenas concentrações de impureza, ou seja, um ambiente não muito contaminado e com uma rotação bem alta, de 3.600 RPM. Vida mínima exigida de 10 mil horas. Então, vamos ter que fazer aí uma seleção de um rolamento. Nós não vamos entrar em muitos cálculos, nós vamos aqui apenas o conceitual. Primeira coisa, pessoal, que nós temos que entender, espaço admissível. Como que é o seu espaço admissível para o rolamento? Nesse caso, já me falou, o diâmetro interno ele está entre 50 e 70 milímetros, que está descrito aqui, e o externo entre 80 e 130. A largura, neste exemplo, ela não foi especificada, então não vamos nos preocupar com ela nesse momento. O diâmetro interno entre 50 e 70, então devemos utilizar qualquer rolamento entre as séries final 10 e final 14. Por quê? 10 vezes 5 vai ser 50, 14 vezes 5 vai ser 70, beleza? Então, nós já sabemos aqui que a série dimensional, os dois últimos algarismos, nós podemos utilizar rolamentos com final entre 10 e entre 14. Aí, o diâmetro externo entre 80 e 130. Logo, qualquer rolamento entre também final 10 e 14, exceto, né, 313, que vai ter um D, né, um diâmetro externo de 140, já é exceção, e um 314, que vai ser um diâmetro externo de 150 milímetros. Largura, como eu disse, nesse exemplo não foi especificado. Então, já temos uma informação sobre os dois últimos algarismos. Intensidade de carga. Aí, peguei aqui alguns rolamentos como exemplo para a gente entender a capacidade de carga e ver quais que atenderiam. Vamos considerar nesse caso aqui um eixo de 50 milímetros, tá bom? Entre 50 e 70, então vamos considerar aqui um eixo de 50. Porque se considerar o eixo 50, nós podemos trabalhar com série dimensional com final 10. Tá? Então, pegamos alguns aqui para a gente entender em questão de intensidade de carga e direção de carga. Temos aqui o rolamento 6310, rolamento 21310, NU310, 7310B. Nesses rolamentos, nós vamos ver aqui, ó, capacidade de carga dinâmica e capacidade de carga estática. Temos aqui 6.300, 3.900, 12.100, 13.000, 6.950, 4.900, 8.850, 8.800. Isso em quilograma força. Nós falamos aqui no exemplo de uma carga de 1.000. Então, logo aqui, todos podem atender, tá bom? Aí nós vamos para a parte de rotação. Rotação, nós vimos lá que vai ser 3.600 RPM, tá? 3.600 RPM. Nós vimos aqui que o rolamento 6310, ele agraxa até 6.000. A óleo 7.500, o 23.610 a graxa 2.800, a óleo 3.800, o 7310B a graxa até 5.000, óleo 6.700 e o último NU310 graxa até 5.600 e óleo até 6.700 RPM. Logo, nós vimos que nós já vamos eliminar um aqui. Esse aqui, né, hoje ele é o eliminado da semana aí, é o 23.310. Não vai atender a especificação devido à rotação, beleza? Então, aqui a gente já começa a eliminar. Quando a gente fala em desalinhamento, não é exigido, por exemplo, não falou-se em desalinhamento,
Fixação na axial, né? Tem que definir qual vai ser o lado livre, né? O lado fixo. Isso aí também não foi dado, como aqui nós estamos fazendo de um roteiro simples. A dificuldade na instalação e remoção. Tem que verificar as dimensões do encosto nas tabelas. Isso aí é para poder verificar qual vai ser as folgas também. O ruído. Os rolamentos de ferro são os mais adequados quando o nível de ruído é importante. Então, nós já podemos saber aqui que vamos utilizar um de esferas. 8. Disponibilidade e custo. Então, quando a gente fala de custo, né? Se a gente for comparar aqueles rolamentos, esse custo, pessoal, não sei quanto está hoje. Isso aqui eu peguei há um tempo, tá? Então, considere só um exemplo, um valor assim simbólico, tá bom? Então, 603, 10, R$ 700. Esse aqui, 4.500. Esse aqui, 1.100. Pô, se esses aqui atendem, qual que eu vou escolher? O 6310, né? Ele vai me dar ali o que eu tenho de capacidade de carga. Então, esse aqui é um cálculo simples, tá, pessoal? Um cálculo simples para essa parte de roteiro. Agora, nós vamos ir aqui, ó, para o site da SKF. O que que é esse site SKF aqui, pessoal? Essa parte que é o SKF Bearing Select, ele, se você jogar no Google aí, ó, SKF Bearing Select. Então você joga aí no Google, vai aparecer o link. Deixa eu ver se vai ser esse aqui. Abrir ferramenta. Nesse aplicativo, você consegue já ter várias informações sobre a aplicação do rolamento. Ah, eu quero saber aqui carga, eu quero saber aqui a parte de viscosidade do óleo, tá? Então, cara, entrar e brincar mesmo com o aplicativo, né? Às vezes ele pode ter alguma atualização, muda alguma coisinha, mas dá para você tirar bastante informação. Deixa eu só esperar ele funcionar aqui, né? Que às vezes ele está pesado. Vou até testar a internet aqui, né? Ver se está ok. Teste velocidade internet. Vamos ver como é que tá para ver se a internet que tá ruim. É, até que não tá na melhor não, mas era para estar com mais. Acho que eu conectei no não é errado aqui, mas tá, era para estar mais rápido. Só ter paciência hein, enquanto eles tomam água. Bom, vai ter que funcionar, né? Vai ter que funcionar. Galera, vamos ver se é possível, né? Vou conectar outro fogo, né? Como diz aqui. Deixa eu ver se mudou. Ok, deixa eu ver se agora. Ver se alterou alguma coisa. Agora tá falando fogo, filho. Agora eu vou no F5. Vamos ver se agora funciona. Parece que vai, né? Mas quem já tiver no computador e quiser já ir brincando aí também. Só ter paciência. Pô, tava aberto, né? Caçar, mexer, igual eu falo. O time que tá ganhando não pode ficar mexendo mesmo, não. Se estava aberto aqui, eu fui caçar voltar, né? Aí dá nisso. Deixa eu ver o outro aqui. Bom, esse aqui já abriu direto, então vamos por ele. Bom, aqui quando você abre lá a ferramenta, você tem aqui rolamentos lisos, rolamentos, né, e o rolamento. Então vamos nesse primeiro aqui, o rolamento. Quando você chega no rolamento, você tem lá, qual vai ser o seu projeto? Você vai fazer, é um eixo que vai ter dois rolamentos de apoio, dois mancais, ou apenas um rolamento? Vamos aqui no rolamento simples, né? E quando a gente pega esse rolamento simples, igual nós vimos lá, pode ser entre 50 e 70 o diâmetro interno do rolamento. Então você pode colocar aqui, ó, 50 a 70. Diâmetro máximo, perdão, diâmetro externo, entre 110 e 130. Aí, largura. Eu não vou especificar largura. Quando você seleciona aqui, né, você pode também selecionar os tipos de rolamento que você quer aqui, para você brincar um pouco. É...
Aí você seleciona aqui o tipo de rolamento. A página está dando erro aqui. Quando você seleciona, ele vai te dar vários tipos de rolamento. Se você já tem o rolamento que você quer trabalhar, é mais simples, porque aí você vem aqui e coloca a designação. Vamos colocar o 6310 aqui. Coloquei o rolamento 6310, dei um Enter, e teoricamente vai abrir. Abriu. Abriu vários tipos aqui, ó, né? Com vedações e tal. E sem estar mexendo o saco, hein? Aí eu vou selecionar o 6310 e vou em Next, né? Vamos para a próxima página aí. Beleza, cheguei na próxima página. Aí eu posso ter vários cálculos que esse aplicativo ele me proporciona. Quando eu clico em selecionar cálculos, ele me abre uma vastas opções. Eu posso selecionar tudo, frequências do rolamento, a vida nominal estimada, ajuste de tolerância, fator de segurança estática, velocidade de referência, carga mínima, vida útil da graxa, intervalo de relubrificação. Posso ter aqui viscosidade, carga dinâmica equivalente, né? Vamos selecionar esses dois para a gente ver o que que vai dar. Aí, beleza. Carga dinâmica equivalente. Aí vai ter aqui força FR, força radial, força axial. Vou colocar aqui na força radial, aqui está em. Vou colocar 1 kN aqui, vou colocar 0,2. Está fora o intervalo. Vou colocar 10 aqui. Vou colocar. O que está rolando aqui? Pera aí. É porque eu tinha apertado um negócio aqui. Vou colocar 10 aqui, 1 aqui, velocidade 3.600, anel interno, anel externo. Geralmente, pessoal, o anel interno, ele possui uma temperatura bem maior do que a gente mede, tá bom? No externo. Se você mediu, por exemplo, né, fez uma medição de temperatura no mancal, você foi lá, por exemplo, 60 graus no mancal, em média, lá no anel interno, você vai ter 70 a 75 graus. Em média, 10 a 15 graus a mais do que você mediu no externo, tá bom? Então, vamos manter essa temperatura aqui e vamos colocar, calcular. Quando eu coloco para calcular, aqui ele vem, propriedades. Os resultados são baseados nas condições operacionais. Por favor, reveja e ajuste as condições operacionais quando necessário. Então, para isso, viscosidade, deu um valor aqui que nós chamamos de kappa. O que é o valor kappa? O coeficiente de viscosidade. O valor kappa, ele está 3,9. É um valor que vai indicar para nós qual regime de lubrificação, teoricamente, é a grande probabilidade que nós estejamos trabalhando com o nosso rolamento. Renato, o que é esse regime de lubrificação? Aí vocês têm que ir lá nos vídeos aí que falam dessa parte, mas basicamente é se você conseguiu separar totalmente as duas superfícies, o elemento e o anel, com o filme lubrificante. Se esse número está próximo entre 3, 2,5 a 4, teoricamente a gente está próximo aí do regime hidrodinâmico, que é quando você consegue formar o filme completo, perfeito, separando as duas superfícies. Se esse valor kappa, ele está ali em 1, não, 1,5, 2, você pode ter aí atrito misto ou atrito limite, que é quando você tem o contato entre a superfície gera desgaste, aumento de vibração, etc. Aqui nós temos cargas de rolamento, C sobre P, que é a carga que o rolamento suporta sobre a carga a qual ele vai estar exposta. Geralmente, trabalha-se mais, quanto mais forte de 10, melhor. Se você está próximo de 1, o seu rolamento está ali podendo acontecer com ele um desgaste por deformação plástica, tá bom? Então aqui, pessoal, como eu te disse, você tem vários tipos de cálculo aqui nesse software. E esse é entrar, é pesquisar, é buscar o que que eu estou precisando agora. Nossa, eu vou lá no software, vou fazer um cálculo de viscosidade, de fator kappa, de lubrificação. Então tudo isso é permitido por aqui, beleza? Bom, o Alisson vai entrar ao vivo com a gente aí agora. E aí, pessoal, o que que vocês acharam dessa parte da aula? Ainda não saiam? Show de bola, Renato. Bacana demais. Ô, Alisson, boa noite, Alisson. Feedback da galera aqui tá excelente. Oh, bom demais, assim, pessoal. Como eu disse, aqui não vai ensinar a dimensionar o rolamento, mas aqui a gente já começa a entender e ter noção do que se passa quando um rolamento é dimensionado. Esse é o intuito. Aí você fala assim: ah, mas eu quero aprender mais, Renato. Eu quero
entender mais sobre a parte de folgas. Eu quero saber dimensionar folgas, os ajustes de eixo e pista interna, os ajustes de pista interna e caixa. Aí eu indico para vocês, né? Poxa, eu quero me especializar. Aproveite, pessoal, que hoje nós estamos abrindo a inscrição para o curso que inicia semana que vem, que é o curso Tecnologia em Rolamentos, tá bom? Então, muita gente, galera, já está em massa, a turma já está praticamente lotada e nós decidimos abrir hoje novamente as oportunidades, porque teve algumas pessoas que nos disseram que não, que tinham perdido o período de inscrições, tá bom? Então, para essas pessoas, nós estamos dando aí hoje a oportunidade, né, Alisson? Renato, é isso aí, galera. E a gente está abrindo somente por 24 horas, ok? Então é de hoje, amanhã, até meia-noite, né? As inscrições vão ficar abertas para quem quiser ir fazer a matrícula no curso Tecnologia e Manutenção e Enrolamento, né? Que é o curso online aí do William, com parceria do Portal da Inspeção. Renato, só passar rapidinho aqui, né? Talvez tem algumas pessoas novas aqui no. Que estão assistindo a live pela primeira vez, ou até mesmo o pessoal que participou da CETEC e não sabe o que que tem o curso, o que que eu vou encontrar, né, dentro do curso Tecnologia de Manutenção e Enrolamento, né? Esse curso ele possui a carga horária de 24 horas, né? Ele vai estar dividido aí em 8 encontros com duração de 3 horas cada encontro, né? E dividido aí em 9 módulos, né? Onde o módulo 1, a gente vai falar sobre fundamentos. Módulo 2, sobre ajuste e tolerância. Módulo 3, manutenção e desmontagem de furo, rolamento de furo cilíndrico. Módulo 4, manutenção e desmontagem e rolamento de furo cônico. Módulo 5, rolamento bipartido. O William falou um pouquinho na CETEC, mas aqui ele entra bem mais a fundo, né? Módulo 6, a gente vai estar falando sobre mancais e buchas. Módulo 7, é um módulo específico onde é falado sobre a parte de lubrificação, relubrificação. Módulo 8, ele fala sobre cálculo de vida útil de rolamento, tá? E no módulo 9, é um módulo que a gente vai falar sobre inspeção de rolamento, sobre análise de falha. É um módulo muito interessante. Então, esses módulos estão todos dentro do curso Tecnologia e Manutenção em Rolamento. E não, como é de praxe, de costume, né? Quem fizer aquisição do curso Tecnologia, Manutenção e Rolamento ainda tem direito a alguns bônus que eu vou estar falando para vocês aqui agora, tá? Bônus 1 é o curso Academia da Inspeção e Hidráulica Básica, né? Que foi um curso que a gente fez com a primeira turma da Academia da Inspeção. Esse curso tem um total aí de 7 aulas mais apostila, tá? Então, assim, quem fizer a matrícula ganha aí de bônus esse curso do Portal da Inspeção para você já começar a pegar o ritmo, né? Que as aulas, como o Renato falou, vão iniciar na próxima semana. Então, você fazendo a inscrição, você já acessa a plataforma, já tem esse material disponível lá para você já começar a estudando, a colocando o corpo no lugar antes de iniciar as aulas do William. É o segundo bônus, né? O curso Líder do Gemba, que é um curso voltado aí para tá desenvolvendo a liderança voltada para propósito. É um curso assim muito bom, com a qualidade excelente. O pessoal até se surpreende, né, pela qualidade do material, né, que é disponibilizado como bônus. E assim, teve pessoas, né, que fizeram esse curso, depois fizeram a mentoria com o Eliel. Então esse curso é muito bom, é muito prático, né, que vai te ajudar aí no seu processo, né, de estar desenvolvendo habilidades voltadas para liderança. Bônus 3 é uma parceria nossa com o Igor Silveira, de Manutenção em Ação. Ele disponibilizou para a gente aí o curso de custo de manutenção online de manutenção, né, de custo de manutenção, né, onde você vai aprender um pouquinho de CAPEX, OPEX, e fazer o curso, fazer o gerenciamento do custo de manutenção na prática. É um curso que, além das aulas ao vivo, tem material de apoio, tem planilhas de Excel. É um curso bem legal também, tá? E o bônus 4 é o bônus aí, que é uma parceria nossa com a BGL, né? Então, para quem se matricular nesse intervalo aí de 24 horas, também vai estar direito a esse kit BGL, né? O que que é o kit BGL? Você vai estar recebendo aí na sua casa os catálogos impressos da BGL e um calibrador de folga também aí como brinde aí para você estar fazendo
as suas manutenções e enrolamento durante as atividades aí, tá? E não só isso, né? O que que a gente pode citar de mais benefícios, né? Tem um certificado, né, de conclusão, uma dúvida que a gente tem muito, recebe muito durante o WhatsApp, e-mail, tem certificado? Tem sim certificado de conclusão após finalizar o curso, é feita a emissão do certificado, onde tem toda a ementa do curso, tem também os bônus, informando os bônus que estavam dentro do curso. O curso é totalmente online, e lembrando que a gente utiliza o Hotmart, que é considerado a melhor plataforma de curso EAD, e onde você tem a possibilidade ainda de assistir o curso pelo aplicativo, e você consegue baixar esse curso, assistir de maneira offline. Então, facilita bastante aí horas de trânsito, né? Aquele momento ali na hora do almoço que você pode tirar para estar fazendo o seu curso. E o acesso também é vitalício ao conteúdo. Então, assim, se você comprar o curso hoje, se o ano que vem você quiser assistir novamente às aulas, tiver alguma dúvida, todo o material vai estar lá disponível para você estar assistindo, tá? E lembrando também, galera, que a gente não coloca como bônus, mas a gente considera bônus, é uma biblioteca de materiais do William, né, que ele disponibilizou para a primeira turma, vai estar disponibilizando para a segunda turma também, que é a biblioteca dele, né, onde tem os catálogos, tem planilha de Excel, fotos de montagem, vídeos, então é um material muito rico, que pode ser consultado no dia a dia em caso de dúvidas, né? Qual que é o valor do investimento, e se fizer sentido para você que tá assistindo essa live aqui hoje, né? O valor de investimento é de R$ 797 à vista, né? Ou 12 vezes de 77,65, tá? Isso já com acréscimo. Forma de pagamento é cartão de crédito em 12 vezes, boleto à vista e Pix, tá? Então, esse é o recado que a gente tem para vocês hoje, e lembrando que é somente por 24 horas, É a finalizando última amanhã. oportunidade, né, Márcio? É a última chamada do voo, né? A última chamada é agora, Isso né? É aí, a informação que muita gente procura, né, sobre a parte de colamentos, muita gente desconhece, e sem dúvida, né, a turma já falou aí no chat aí, quem já fez o curso aprova e sabe que é um conteúdo realmente de primeira, né? Então, quem tiver, além dos bônus, né? Pô, é muito conteúdo, realmente é um investimento, né? Um investimento, é o valor de investimento. Então, quem Tá. Ô, tiver. Renato, e só compartilhar aqui rapidinho, que às vezes o pessoal tem dificuldade lá em realizar até mesmo a compra, né? Na hora que você clicar no o link, eu já vou colocar o link agora aí no chat. No Olha, chat. só deixar claro também para o pessoal aí, as aulas, pessoal, do curso são ao vivo, tá? As aulas serão todas ministradas ao vivo, começa na próxima semana, é aula semanal, e aí tem os exercícios, a lista de exercícios, a apostila, tudo. E quem porventura, eu vou estar trabalhando, eu não consigo, a aula também fica salva na plataforma e você pode assistir quando quiser, lembrando que o acesso é vitalício para o aluno, né? Então as aulas ficam gravadas e ele tem acesso vitalício para assistir quando quiser, tá bom? Beleza, é isso aí mesmo, Renato. Boa observação, né, que as aulas são realizadas ao vivo no Zoom, então tem aquela interação aluno-professor, né, onde o William não deixa de responder de nenhuma pergunta, nenhum aluno sai com dúvida, e não, podendo não estar presente, como teve muita gente que não pôde estar participando de todas as aulas são gravadas, né, depois são editadas, a gente tira aquelas partes, né, aqueles intervalos, aqueles breaks, e depois a gente disponibiliza dentro lá do Hotmart para estar acessando. Aqui é bem simples, pessoal. O link aí que está liberado aí dentro no chat do YouTube, é só você clicar, você vai acessar essa página aqui, deixar o seu nome, e-mail, confirmar o e-mail, né? Telefone, e aqui você vai escolher a forma de pagamento, né? Se é cartão de crédito, boleto, Pix, né? Faz aqui a configuração e clicar em comprar, que o sistema já vai processar lá. Pode ficar tranquilo que o site é bem seguro, não tem risco de ter alguma fraude. Assim, é um site muito confiável, tá? E, ô Renatson,
Eu vou mudar minha tela aqui para estar mostrando também como que é dentro do curso, o pessoal já ter uma visão aí, quem já fizer a sua inscrição, já saber como que vai acessar lá, como que vai comentar. Se você vê alguma dúvida aí no chat, pode falar aí, que eu estou trocando de tela aqui. Não, tranquilo. Então, assim, como o Alex falou, pessoal, o curso ele é também gravado, né? Então, quem porventura não tem acesso, eu vou estar trabalhando na noite, na quarta-feira, né? Pode ter o acesso e aí você vai ter, você pode acessar lá na plataforma e detalhe. Você pode assistir tanto pelo notebook quanto pelo celular, tablet. E se você baixar a aula também no aplicativo, que é o Hotmart Spark, você consegue assistir no ônibus, né? Pô, tô no ônibus aqui, não tô fazendo nada, eu vou assistir a aula de rolamentos para eu já aplicar alguma coisa. Então é possível também. Beleza. Pessoal, aqui eu vou mostrar aqui dentro do curso como que é, né? Como que funciona, né? Você vai fez a sua inscrição e agora, né? Você vai receber no seu e-mail lá um link para você acessar o curso, né? Se você não tem conta no Hotmart, você tem que criar uma conta primeiramente, tá? E depois você é só clicar no link que chegou no e-mail que você vai conseguir acessar essa plataforma aqui. Aqui é onde aqui é feita a hospedagem do curso e também dos bônus, né? Então, o primeiro módulo é um módulo de boas-vindas, né? Onde a gente tem uma pesquisa para saber quem é você, né? Saber quais são as dificuldades, até mesmo para o William estar, às vezes, direcionando um conteúdo específico, né? Que às vezes ele enxergue que essa turma tem algum tipo de dificuldade em uma área. Então, realmente para ajudar a construir um curso melhor para quem tiver com a gente. Tá? Aula 2, a gente. Ó, caiu aqui. Saiu. Pera aí, pessoal, saiu aqui. Eu vou voltar rapidinho aqui, que a internet parece que deu uma travada aqui. Ah, ao vivo é isso aí, né? A travadinha da mesma, né? Ah, o link deixar marcado aí também, né, Wallace? Para quem ainda O não. link já tá na tela, Renato, isso aí já tá Já tá aí, no. né? Já está na. Já está fixado lá. No... Voltou aí? Compartilhou? Compartilhou, né? Compartilhou. Beleza. Aula 2, pessoal, é uma aula inaugural, né? Para mostrar como que é o funcionamento da plataforma, como você assiste o vídeo, baixa os materiais, né? São algumas orientações realmente para estar ajudando aí, às vezes, quem nunca assistiu, participou do curso EAD. Para estar tirando a melhor aproveito, né, das informações. Basicamente, o módulo 1 é o módulo de boas-vindas. Módulo 2, como eu falei, é o módulo onde está a caixinha de ferramenta, né, a biblioteca com os catálogos, planilhas, e o que que a gente aconselha, né, que você baixe esse material no smartphone ou no computador e cria realmente uma pasta lá, né, um drive seu de material do curso, porque é muito material. E esse material vai ser utilizado durante as aulas, então é importante que esse material esteja de fácil acesso. Terceiro módulo é o acesso ao grupo de WhatsApp, né? A gente não falou também, que não considera como bônus, né? É um grupo de WhatsApp onde reúne todos os alunos, né? A gente troca, faz network lá, troca ideia, e também é onde é feita a comunicação das aulas ao vivo e também o suporte com dúvidas. Então, a gente deixa o link aqui, que às vezes a pessoa, às vezes, troca de número, sai do grupo por querer, sem querer, né? E o link está disponibilizado aqui novamente para acessar, tá? E do módulo 4 ao módulo 13, são os módulos aonde as aulas serão, após ser realizadas, né? Como a gente falou, é gravada, as aulas serão inseridas aqui, né? Para que depois, quem quiser rever a aula, fique com dúvida em tal parte, né? É só acessar aqui que a aula vai estar disponível para você estar assistindo novamente, né? Pode deixar logo abaixo da aula aqui, olha, tem um espaço para estar tirando as dúvidas, né? Você deixa seu comentário, suas dúvidas, ou também pode mandar lá no WhatsApp também que a gente responde. E como a gente falou lá dos bônus, né? Tem o curso de curso online de manutenção, que está no módulo 14, Lido do Game, módulo 15. O curso Academia da Inspeção, tá? Que está no módulo Academia da Inspeção Hidráulica, está no módulo 3. E tem umas aulas ao vivo também que a gente fez com a última turma de lubrificação,
que a gente está disponibilizando aqui também, e a gente está colocando também as aulas da CETEC, né? Às vezes alguém quer rever algum momento, alguma aula, que está as aulas da CETEC 2, que para quem quiser está acessando, tá? Então é bem simples, é bem intuitivo, mas é realmente só para vocês conhecerem aí como é que é a plataforma e como que o conteúdo está organizado dentro dela. Vou te compartilhar. Show de bola. Bom, galera, é isso aí. Caso alguém tenha alguma dúvida, né, sobre o que é o curso Tecnologia em Enrolamento, se caso tenha ficado alguma dúvida, como que funciona a plataforma, como que as aulas são ministradas, fique à vontade, né, pode mandar no chat aí, nós estaremos também no WhatsApp, pode mandar nos grupos lá, que a turma vai estar acompanhando. Tá? No mais, aproveitar para agradecer a aula de hoje, muita gente acompanhando aí, né, Alisson? Acho que deu para sanar algumas dúvidas, deu para a gente mostrar um pouco mais sobre esse universo de rolamentos aí, que é gigantesco. É isso aí, cara. É muita informação e a gente tem que estar desenvolvendo, aprendendo a cada dia, né? Isso mesmo. Renato, tem uma pergunta aqui, olha, que o Amil perguntou, não sei se você chegou a falar, qual o nome do aplicativo da SKF? Tá, eu vou escrever aí. SKF Bearing Select. Eu vou colocar aí para eles aí. Vou colocar no chat aí. Aí, Ismael Nunes. Aí, esse curso é muito top, fiz o curso, consegui muito conhecimento. Bacana, cara, show de bola. Obrigado aí. O curso realmente, o conteúdo que está lá é top de linha. Zé Araújo. Sim, ó, Zé. A Tech foi gratuita, tá? Teve lá praticamente um mini curso de rolamento, teve certificados, certificados já foram até enviados, e quem tiver problema aí pode estar passando para a gente no e-mail e no WhatsApp, que a gente está solucionando. Mas esse curso aqui, ele é pago, tá? Ele está no valor de R$ 797, como a gente falou, e o pagamento é realizado no cartão de crédito 12 vezes ou à vista, no Pix e no boleto bancário, beleza? Isso aí. Pessoal, então é o seguinte, se ninguém tiver dúvida, a gente vai estar encerrando a aula aqui hoje, e dúvidas pode chamar a gente no WhatsApp, pode mandar no e-mail que a gente vai conversando lá, mas não deixa para a última hora não, que realmente essa é a última chance de estar entrando nessa turma, a segunda turma do curso de Tecnologia de Manutenção e Rolamento, e teve gente perguntando já na próxima turma, Renato. Já, é, e a gente não tem ainda a data definida, a gente nem sabe se realmente vai ter, né? Isso aí, a gente vai fechar essa turma primeiro, para depois conversar e ver se a gente vai ter uma próxima turma. Então, se você está em dúvida, né, esse é o momento, não deixa de fazer a sua inscrição, de participar, que eu tenho certeza que o conhecimento que está lá vai te ajudar muito aí no seu dia a dia. É isso aí. Obrigado, galera, por hoje, pela participação aí, tá? Como se diz, né, para nós aí, o que vale é a turma aqui conosco, né? Trazendo conteúdo, trazendo comentários. Então, isso aí é que faz com que nós estejamos toda terça-feira aqui com vocês, tá? A live vai ficar salva, caso alguém tenha alguma dúvida, queira reassistir, ela fica aí na plataforma, tá? Fique à vontade, indique para o pessoal aí que às vezes tem essa vontade de aprender um pouco mais sobre rolamentos, tá bom? No mais, muito obrigado, já teve gente que fez a inscrição aí, e nos vemos na quarta-feira que vem, terça-feira que vem tem live, e na quarta-feira que vem, na abertura das aulas do curso Tecnologia em Enrolamentos. Valeu e um abraço a todos. Valeu, galera. Até a próxima terça-feira aí. Tudo de bom para vocês aí. Muita saúde. Valeu aí. Até mais.